é o seguinte, o que importa é que você saiba entrar, sair, emprestar a sua pele, oferecer o seu corpo, entendeu? Para aquela entidade que vai ocupar aquele espaço, naquele momento de trabalho e pronto. Foi você que quis assim, Carlos. Foi você que fez tudo acontecer assim. Meu astro, achei que você não vinha mais, certo? Compromisso aí. Compromisso? Sei. Mas o sistema se reorganiza. O sistema entrega a mão pra não perder o braço. Internacional. Obrigado.